Olá, reis e rainhas do Forge of Empires. Voltando a trazer os vídeos, eu tive problemas aí com a internet, problema novamente com o programa que eu utilizo para editar os vídeos. E tanto que eu tinha mais dois vídeos para postar. Um era da segunda parte do Futuro Oceânico, que já está aí, todo mundo já sabe o que precisa, o que vai vir. Então, provavelmente, eu não vou postar esse vídeo. Já o outro vídeo é do próximo evento que nós teremos depois desse evento, que ainda vai sair aqui no servidor ao vivo. Então, eu vou deixar ele mais para depois. Depois eu posto ele. E eu quero trazer hoje para você um videozinho rápido, fazendo um teste com a nova unidade de artilharia do Futuro Oceânico. Nós temos aqui, você pode ver aqui as características, os detalhes dessa unidade sem bônus nenhum. Torre Taruga, o nomezinho, hein? Quem será que inventa esses nomes? Mas tudo bem. A Torre Taruga é uma unidade de artilharia do Futuro Oceânico. Normalmente, sem bônus algum, o poder de ataque é de 170, de defesa é 160, o alcance é 20, o movimento é 10. Tem bônus de ataque nas planícies versus as unidades ligeiras e versus as unidades pesadas. E o bônus de defesa nas rochas versus unidade ligeira e versus unidade pesada. Ela traz a nova habilidade, o morteiro pesado. Seus tiros causam 50% de dano às unidades a duas casas em volta da unidade. Por exemplo, eu atingi três tropas, estavam no raio de alcance. Uma delas será atingida com o dano total de 170 e as outras duas serão atingidas com um dano de 50%, que é 85 de dano. Então, essa artilharia ela vai pegar, como temos a artilharia, o dragão, o drone dragão, que ele tem o sopro do dragão, que ele atinge inimigos que estão até dois quadrados. Então, três casas de inimigos ele atinge. A Torre Taruga, ela atinge numa área ao redor, por exemplo, no alvo e todos que estiverem ao redor dele. Se ao redor daquele alvo estiverem seis unidades, as seis unidades vão levar dano, ok? Então, aqui está com o meu bônus de ataque mais 107%, então estou com 352 de ataque, de defesa 89, então 302 de defesa, e aí os bônus normais, ok? Então, vamos testar aqui na expedição. Eu iria atacar somente com a Torre Taruga, que não leva um dano. Então, vou levar aqui uma outra tropa, o Subcruiser. Vamos ver como é que a gente se sai. E o bom do Subcruiser é que ele dá retaliação, né? Vamos ver como que a gente se sai. Aí, ó, isso. Junta bem, junta bem. Junta aí, galera. Junta aí, galera. Tá. Espera um pouco, você espera um pouco. O drone dragão não recebe dano de artilharia. Vamos ver se ele é atingido pela habilidade. Se eu mirar nele, não vai acertar. Você pode ver que não tem espada aqui, ó. Mas vamos ver se a habilidade atinge ele. Vamos lá. Vamos ver. Aí, ó. A habilidade atinge, mesmo sendo uma unidade que não recebe dano. Então, vamos embora. Vamos atacar. Vamos atacando enquanto nós podemos pegar. Tá meio travando que eu tô gravando e fazendo mais um monte de coisa ao mesmo tempo. Então, desculpa aí se der algum lag. Vamos ver. Precisava liberar mais uma Torre Taruga. Vamos lá, Torre Taruga. Vamos lá. Ah, será que só vai ficar com uma? Olha isso, rapaz. Ah, liberou mais uma. Vamos eliminar esses caras aqui que eles estão atazanando a nossa vida. Vamos eliminar aqui. Vamos ver. Ô, louco, meu. Levaram uma Torre Taruga minha.
Na verdade, eu não fiz a comparação para ver, mas eu já vou fazer a comparação entre ela e a artilharia de plasma para ver o dano de cada uma. Vamos lá. Agora é só acabar com esses dois Zé Ruela aqui. A artilharia não atinge. Bora. Fechou. Então eu perdi um agente que estava com Torre Taruga. Vamos para a segunda luta. Para ver como que a gente se sai. Devia ter fechado os programas que está aberto. Opa. Torre Taruga. Vamos lá. Bom, bom menino. Vamos lá, você acerta aqui. Torre Taruga aqui no meio para pegar as duas. Agente secreto. A Torre Taruga aqui para pegar as duas. E a outra Torre Taruga aqui para pegar as duas. Ok. Aí é facinho, né? Moleza. Lembrando que é a primeira fase da expedição, então é mais tranquilo. Muito bem, muito bem. Deixa eu fazer um comparativo aqui entre as duas tropas. Deixa eu só pegar aqui o baúzinho. Podia vir coisa boa. Campeão. É campeão, né? Tá bom. Deixa eu dar uma olhada aqui. A Torre Daru, como eu disse, tem 170 e 160. E 20 de alcance. O canhão de plasma tem 180 de ataque, 140 de defesa e 20 de alcance. Olha só. 180 e 140 contra, como nós vimos aqui, 170 e 160. Então, o canhão de plasma ainda tem mais poder de ataque, menos defesa, do que a Torre Taruga. Ok, pessoal? Então, isso aí, só rapidinho para te mostrar, você que ainda não viu, você que ainda que ficou interessado em saber como que funciona, tá aí o teste que nós fizemos com a nova artilharia do futuro oceânico, ok? Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o seu like aí no vídeo, deixa os seus comentários, peço mil desculpas novamente, mas foi por força maior. Na descrição do vídeo tá minha página no Facebook, tá lá a página do grupo no Facebook, muito bacana, acessa lá, vamos interagir entre jogadores de Forge of Empires para que o nosso jogo se torne cada vez melhor, ok? Um forte abraço, valeu, fui!